gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Micaela Barros, está começando mais um vídeo novo aqui para o nosso canal, para o nosso lar, com a nossa família. E hoje o vídeo, gente, está bem completo. Vou mostrar um pouco de tudo aqui do meu dia, tá certo? E eu espero muito que vocês gostem. Então, se você é novo, tá caindo aqui de paraquedas, ainda não é inscrito no canal, deixa teu like, é muito importante, vai estar ajudando muito a gente aqui. Se inscreve aqui no canal e deixa teu comentário que eu vou amar responder vocês, tá certo? Então não se esquece, deixa o like no vídeo, tá? Vai estar me ajudando muito, muito mesmo a trazer vídeos legais para vocês. Então, gente, bora lá para mais um vídeo, né? Tava toda seca. Seca. E aqui, ó. Tava toladinha. Já tá até grande, já, ó, gente. Eu boto ela assim um pouquinho assim da água. E vou molhar ela. Beber água, né, irmão? É. Beber água. Fazer uma limpeza pesada aqui nesse sofá. Sofá aqui, ó. Tá sujão. So much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frosting this time. Much but a light from a falling sky. Apply to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a foreign sky. Applying to the forces above this life. So much to the poltergeist, to the hold on the love, but it's frost and ice time. Much but a light from a falling sky. Apply to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a falling sky. Applying to the forces above us, like. So much to the poltergeist, trying to hold on a love, but it's lost in nice time. So much but a light from a falling sky. Apply to the forces above us, keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a falling sky. Apply to the forces above us, light. Oh, that part.
much to the poltergeist. Trying to hold on to love, but it's frost and ice time. Much but a light from a falling sky. Apply to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a foreign sky. Applying to the forces above this life. Já arrumei a sala todinha, arrumei aqui também a cozinha, meus amores. Agora vou fazer uma receitinha com vocês, né? Um almocinho diferente de sábado, né? Tava pensando que muitas inscritas também, até uma inscrita que eu vou até dizer o nome dela aqui, Patrícia Balbo, um beijão pra ela. Pediu pra mim fazer um empadão de galinha. Tá? Eu vou estar fazendo aqui um almocinho diferente, né? E vou mostrar pra vocês aqui, do jeito como eu faço. Cada um tem seu jeito de fazer, então vou mostrar pra vocês, né? Que vocês ficam assim. Eu adoro quando você cozinha e mostra pra gente. Pronto, aí agora já lavei uns pratinhos, a pia e o fogão tá tudo limpinho, a cozinha tudo organizadinha, tá vendo, ó? Ó, tá vendo tudo organizadinho, graças a Deus, né? E agora eu vou cuidar aqui, vou botar o peito de frango na panela de pressão, né? Com um pouquinho de pimenta do reino, que a pessoa quiser, bota um caldo de galinha, assim, né? Bora lá, né? Aproveitar que tá silêncio, aproveitar e gravar esse vídeo da gente. Então, gente, já botei a panela aqui, ligar aqui o fogo. Olha aqui o peito aqui do frango, já tá cortadinho, lavadinho. A água. Pronto. De sal. E colocar... sazão desse daqui, ó. Você pode estar do jeito do qualquer pessoa quiser. Vou colocar demais, ó. Dar uma cozinha pra ficar uma galinha, um frango branco. Tampar. Pronto, agora eu vou fazer a massa, né? E trigo. Eu vou pegar um copozinho aqui pra medir, né? Que eu vou fazer naquela forma de vidro que eu comprei pra você. Que eu comprei com vocês. Vou usar esse copinho aqui de Riquelme aqui como um, pra me auxiliar. Copinho tem 200 ml. Vou usar dois copinhos desse, né? Some kind of butterfly. Baby, you give
Pegar essa margarina, né? Pronto. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Tem oito colherzinhas de manteiga. Agora eu vou lavar a minha mão. Vou lavar a mão e volto com vocês. Vai ver minha mão. E agora eu vou poder estar falando não, que o vizinho ligou o som, tá, gente? Aqui ó, meus amores, fazer agora aqui o molho do frango, né? Vou botar o frango. Aqui ó, já tá cozidinho. Esfriando a panela de pressão, né? Balançando a panela de pressão. Aí ficou assim. Mas quando a gente for fazendo, ele vai soltando mais, né? Aqui tem um peito e coloquei uma coxa. Uma coxa de frango. Aí vou colocar aqui, ó, um pouquinho de óleo. Daqui, ó, é queijo, eu ralei o queijo, tá, gente? O queijo tava pouquinho, tinha três fatias, eu ralei naquele ralador que eu tenho. Triturei alho, cebola, pimentão e tomate. Botei duas cabeças de alho aqui da grande. Deixa eu dar uma refogadinha bem gostosinha aí, né? Pra jogar o frango. Os temperos maravilhosos. Gentle.
whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're gentle in wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh,
olhando pro recheio lá dentro, tá, viu, minha filha? Pra tudo tem a primeira vez, né? Assim, dessa eu nunca fiz, não. Pra falar a verdade pra vocês, dessa eu não fiz, não. Fiz daquela que é de liquidificador, sabe? Daquela eu fiz. Tá daqui a põe. Pronto, já pra cá a bolinha. Pronto, gente. Agora eu vou estar no forno. Quando tiver pronto, eu volto com vocês. Que eu tenho um assunto ali pra conversar com vocês. Pronto, meus amores. Por enquanto, com o empadão tá no fogo lá, né, gente? No forno. Queria mostrar o nosso aqui pra vocês, adiantar assim, nosso do muro, né? É, vou mostrar pra vocês agora aqui o que foi que aconteceu, né? Que, não sei não, gente, a gente aqui não pode fazer nada, né? É, não pode conquistar nada. Que, vou mostrar pra vocês o que foi que aconteceu aqui, tá? Tô meio triste mesmo assim, né? Porque é um trabalho, gente. É um trabalho, sabe? De fazer muro, essas coisas. E a gente ficou tanto carinho. Quando a gente foi ver hoje de manhã, duas fileiras, assim, do muro, né? Derrubaram, gente. Meu Deus do céu, ó, isso aí não, viu? A gente fica muito triste, né, com pessoas assim, né, gente? Fazer o quê? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, né? Fiquei de coração partido mesmo, né? Chega, né, que é esforçado pra gente. E a gente tá conseguindo fazer esse muro aqui, nós, no maior sacrifício, se apertando. Só Deus sabe. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui, né? A fileira que derrubaram. Vou mostrar pra vocês, gente. Com todo o coração partido mesmo. Gente, o muro tá bem adiantado, tá vendo? Essa aqui foi o começo que a gente fez todinho. Aí já tá bem assim, bem alto, né? Aí aqui, ó, meu marido deixou uma abertura aqui do portão, tá vendo? Vai botar um portão aqui, né, pra carregar barro, poder aterrar aí dentro. Aí ele botou, foi duas, foi três fileiras aqui, ó. Foi uma, foi duas, bochinho, que botasse. Aqui, que derrubaram. Ali, ó, gente, ali, ó, botou duas fileiras, tiraram, gente, o tijolo ali de cima. Isso aqui... Pra gente fazer aqui as coisas aqui é bem trabalhoso, a gente tá se apertando fazendo isso. E tem pessoas, né, que não quer ver o bem do próximo, né, pega e faz isso, né. Mas tô de coração partido, né, gente, fazer o quê, né. Pô, isso aqui é uma trabalheira tão grande. E quando a gente viu, eu não sei nem o que falar, ó, tá vendo? Ficava aqui, ó, duas fileiras aqui, ó, derrubaram. Fazer o quê, né, gente? É assim mesmo, né? Aqui, gente, saiu esse empadão aqui maravilhoso de franguinho. O cheiro tá maravilhoso. O arrozinho. Gente, eu assei uma carnezinha, tá? Porque Bosquinho e Riquelme não gostam disso aqui. Então o arroz já tá um pouco tirado aí, porque Bosquinho e Riquelme já almoçou. Pra vocês verem. Agora, quem vai comer o empadão aqui é eu, Sara e a minha sogra. A minha sogra queria um pedaço, viu? Então vou botar o almocinho aqui, queria mostrar pra vocês, né? E aqui tá o um empadão aqui. Vou botar pra Sarinha pra gravar aqui, pra eu botar o dela rapidinho aqui, né? Segura aqui, mãe. Cuidado, olha o dedo aparecendo, olha o dedo. Pra aqui, ó, fica pra perto. Delícia. Mãe, sabe essa bolinha aí do meu? Me lembra aquele salgado que minha avó faz. É. Vamos ver como é que tá por dentro. Oh my God. Oh, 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 oh. Eu vi a fatia de queijo saindo. Foi? Foi. Aqui é o pratinho de Sara. Mas não quero arroz, não. Quer arroz, não? Quero, não. Eita, a senhora não quer arroz, não. É tá o quê? É, tá, é ketchup, é? É. É, peraí. Quer ir filmar? Tá. Aqui, essa mochinha. Ela gosta de ketchup assim, ó, no empadão. Tá bom? Tá. Toma, aqui tá o pratinho de Sara, gente. E aqui tá o pratinho de Sara, ó. Ela que não queria arroz, ela gosta assim de empadão assim. E aqui tá o empadão. Vou dividir com a minha sogra. Vamos almoçar aqui. E aí, mãe? Assopra, vê se. Tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever aqui no canal, né? E tô muito feliz por tudo, tá? Um grande beijo pra vocês. Vou pegar água que aqui tá seco, gente. A avó do meu marido tá chamando. E é isso, gente. Tchau, tchau. Beijo, beijo. Tô seco de água. Tem água, não.